companheiros, trabalhadores em hotéis, restaurantes, bares, lanchonetes, pizzarias, ou seja, o comércio de alimentação preparada e bebida varejo. Né? Eu sou o Calazans e sou presidente do Sintoresp, né, como vocês sabem, alguns me conhecem. E eu estou aqui para desejar para vocês boas festas de Natal, Feliz Natal, boas festas de entrada de ano, Feliz Ano de 2020 para você, associados, para toda a categoria profissional, para os funcionários do sindicato, para a diretoria. Estou falando em nome da diretoria, desejando a todos muita alegria, muita paz, progresso para todos. Tá bom? Felicidades.